Vamos contar uma história. Vamos contar uma história. Nós vamos contar uma história que muito pouca gente conhece. Há histórias que são muito conhecidas. Pois há histórias que são mesmo muito, muito, mas mesmo muito conhecidas. Como, por exemplo, o Capuchinho Vermelho. O Gato das Botas. A Branca de Neve e os Sete Anões. O Pinóquio. A Lebre e a Tartaruga. Histórias há muitas. Há histórias que são fantásticas. Fascinantes. E fabulosas. Há histórias de medo. Ai, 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 ai. De robôs. De dragões. De piratas. Ahoy! De princesas. Ai. Há histórias de monstros. Há histórias de amor. Ai. Há histórias que são para rir. Há histórias que são para chorar. E há outras histórias que são para adormecer. Há histórias disto, daquilo, daqui, dali, de não sei o quê e nem sei que mais. Histórias há mesmo muitas. Mas nós vamos contar uma história que muito pouca gente conhece. Vamos contar tudo o que teve de acontecer durante milhares e milhares de anos em vários lugares do mundo para que hoje pudéssemos ter nas nossas mãos um livro. Nós vamos contar-vos como nasceram os livros. Vamos contar a história.